Bom dia, tá curtindo a janela, filhinha? Ai, se coisa mais amor da sua mamãe, tô curtindo, mãe, aquele gato que deu em mim não tá aparecendo. O Snoopy tá aqui e aí o Snoopy não deixa ele vir. Ele tem medo do Snoopy, né, mãe? Então tá, filha, fica curtindo, o sol tá lindo, gente, ó. Essa é a visão aqui da janela, da sala que não é sala. Isso eu tô curtindo, mãe, curtindo. Então tá, minha filha. Coisa mais linda a lua, gente. O celular capta diferente, né? Na imagem. Deixa eu ver se eu consigo abrir. Olha. Acho que é o máximo. 4 vezes aumentou. Olha que linda. E o que é o céu? Tá muito lindo. Deixa eu diminuir agora. Não sei se vocês estão conseguindo ver, mas a claridade, os meus olhos, né, conseguem ver a claridade em volta da lua. As nuvens andando. Espetáculo. Espetáculo, espetáculo. Eu amo olhar pro céu. Amo mesmo. É uma coisa minha, particular, eu acho. Bom dia. Ontem eu te mostrei a lua. Na sequência, né, no quadro anterior desse. E olha o que tá esse céu. Gente, não tem como não ficar encantado. O sol tá lá atrás, né? Nem sei onde é que anda a lua. Deve estar para o outro lado. Olha isso. Olha. Bom dia, bom dia, bom dia. Comidinha aqui pro... Cadê a... Aqui, ó. Pro sabiá. E o Wagner botou uma água ali pra ver se eles tomam. Não sei se vão... Ontem eles vieram mexer. Eu botei lá em cima, na chaleira, em cima do cantinho. Depois eu mostro pra vocês. E aí mostrei pra vocês ele bebendo água. Na chaleira, naquela chaleira bem velha. Mas olha que é isso, gente. Bom dia. Oi, gente, vou finalizar o vídeo, o vlog, te mostrando duas coisas. Olha a minha orquídea. Olha, olha onde ela tá. A latinha tá aqui, ó. Olha, essa aqui é a nativa aqui do Rio Grande do Sul. Olha aqui onde ela tá. Ela adorou ficar aqui, pelo que deu a impressão pra mim. Tá no meio desse Sedum Brasil aqui. Eu digo Brasil, Sedum Brasil. E a minha jade tá com uma coloração tão linda. Com as pontinhas todas vermelhinhas, ó. Ela tá com um tom amarelado, assim. E tá muito bonita. Aí tem a minha dracena. E aqui o meu vaso de eônios. Olha, olha a cor que tá. Só que o sol tá muito forte, mas eu tô cheio, ele tá muito cheio de mudinha, cresceu muito, muito. Olha, aqui, olha. E eu molho, né, até tem que molhar, a terra tá bem seca. Mas parece que vai vir chuva hoje, então eu vou esperar um pouquinho pra poder... Olha que lindo. Eu tenho que limpar isso aqui tudo, eu tiro tudo, né, organizo, tiro tudo, organizo. Replanto porque fica feio assim, ó, eu não gosto. Deixa eu te mostrar outra coisa, só um pouquinho. Oi, gente. Quando eu comecei a minha vida profissional, trabalhar, eu trabalhei numa escola, num colégio
um famoso aqui de Porto Alegre, um dos grandes colégios de Porto Alegre, que também tem o nome, é o mesmo nome de um cemitério. E, mas eu trabalhava na escola. E lá eu aprendi, uma das minhas tarefas era contar histórias. Então eu fazia a hora do conto. Não sei se vocês conhecem por isso, mas eu contava história. E eu sou uma contadora de história. E aqui eu tenho esse Eônio, eu esqueci o nome dele, mas é esse vermelho, né? E ele está muito, muito lindo. É muita planta para um vasinho tão pequeno. E a história dele, quem acompanha o canal, vai lembrar que ele quebrou dos gatos, pularam. Tinha vários gatos, agora já se foram, só tem um que incomoda, que ele vem e incomoda. Mas ele quebrou. E quando eu vi, eu digo, eu vou perder. E aí eu peguei, cortei todo ele e eu replantei. Gente, olha o espetáculo que está essa planta. Olha isso. São várias, aqui são 3, 4, 6, 8, 9, 10. 10 coisas, 10 pedacinhos, 10 cabecinhas, digamos assim. Mas olha isso. Eu fico, quando eu olhei, eu digo, mas eu tenho que mostrar para as gurias, eu tenho que mostrar para o pessoal. Porque a coloração é única. Ela está muito linda, muito. E eu não fiz absolutamente nada, eu só replantei. Então eu vou replantar de novo, né? Eu quero botar para um vaso maior, deixar todas elas juntas, vou botar um pouco maior o vaso. E porque está merecendo, precisa, né? Para poder crescer mais. Ela estava junto com no vaso de Eônios. Então agora eu não vou pôr porque já não tem mais espaço lá nele para botar. Então eu vou deixar um vaso único para essa cor, né? Então vai ficar assim. Tá muito lindo. E aí agora para finalizar a coloração que tá. Gente, eu vou te mostrar daquele ali só um pouquinho. Olha aqui. Olha a cor que tá essa planta. Olha isso. Não tem como não te mostrar, né? Ó. Ontem eu molhei bem molhada, estava muito quente. Eu botei um pano por cima para dar uma abafada no sol, porque o sol, ele queima. Quando tu virou as costas, ele queima. Tanto que eu tirei meus sedum bronze, que estava aqui, eu botei para lá. Ó, tá ali, porque tava muito, muito forte. Ó, esse canto como tá lindo. Essa mistura de vasos coloridos com as cores das plantas. Tá muito lindo. Então é isso. Algumas das meninas do canal gostam. As meninas gostam, algumas delas gostam de ver essa carinha. Com esse olho verde, com essa cara assim. Então tô aqui. Muito obrigada por estar aqui comigo, por chegar até o final do vídeo, por deixar teu comentário, por gostar do que eu passo para vocês. Que Deus abençoe a tua vida abundantemente. Um beijo no teu coração. Tchau.